Dale, Dante, muy o ano branco pegou o filhote de passarinho lá em cima da telha, lá, ó. Olha lá, pegou ele. O ano branco come o filhote. Aí comi nele o filhote, o ano branco. Por isso que esses aqui tá gritando, tá avisando que tem um predador. Olha lá ele lá. Olha lá, ele com ele. Dá um filhote bem grande. Ali o pardal. Olha, ele pegou o filhote, mas foi de pardal. Filhão bem que vi.